Censuradas! Você é daquele tipo de pessoa que ama viajar, mas acha que sempre falta grana pra isso? Bom, então esse vídeo é feito especialmente pra você. Por isso, já deixa seu like que eu vou te ensinar como fazer viagens nacionais e internacionais sem pagar nada pela hospedagem. Sim, é isso mesmo que você escutou. O vídeo de hoje vai ser uma experiência que vai mudar a sua vida, te ajudando a realizar o sonho de conhecer esse mundão. Então, vamos pro vídeo! Eu já contei aqui no canal como conseguir passagens de graça, seja de avião, ônibus ou até mesmo navio. O link desse vídeo vai estar aqui na descrição e também no card. E agora eu vou te ensinar como economizar na hospedagem e às vezes até receber por isso. Que tal? Muitas universidades dentro e fora do território nacional oferecem bolsas para estudantes, principalmente aqueles de baixa renda. Algumas, inclusive, dão até um valor mensal para que o bolsista consiga se manter no local e até acomodação. Para conseguir essa vaga vai depender da situação de cada um de vocês. Então, se você faz algum curso, seja faculdade ou pós-graduação, vai lá na sua instituição de ensino e pede informação, porque muitas delas já têm uma parceria fixa com várias universidades fora do Brasil. Então, é só você chegar lá e se inscrever para a vaga. Se seu objetivo é passar mais tempo em um país estrangeiro, morar vários meses, então uma ótima opção é você fazer o Au Pair, que é um programa super famoso nos Estados Unidos, mas que também existe na Europa. Através dele, você vai poder morar no país desejado, já tendo garantido emprego, acomodação, muitas vezes alimentação, um auxílio mensal ou semanal, a depender, e também uma bolsa de auxílio estudo. Em troca, você só precisa fazer algum curso, né, estudar, e também cuidar das crianças, das pessoas que vão te receber na sua casa. Então você vai morar com uma galera que é nativa do lugar, e isso vai te dar a possibilidade de realmente estar dentro daquela cultura, viver como um local. O programa Au Pair é só para mulheres e tem as modalidades Extraordinaire e Educare. Porém, os homens interessados em participar de uma experiência semelhante podem se inscrever no Demi Pair. Você também pode ter acomodação e refeições gratuitas caso esteja disposto a ceder algumas horas do seu dia para trabalhar em um negócio. Graças a programas como Worldpackers, que conecta pessoas que estejam precisando de algum tipo de mão de obra, a viajantes que não querem gastar com acomodação e refeições. Então simplesmente você troca qualquer coisa que você souber fazer por uma estadia. Caso você esteja procurando uma experiência totalmente diferente, uma boa opção é você trabalhar como voluntário em troca de hospedagem. Ao chegar ao destino, geralmente os voluntários dão apoio a um ONG local em diversas áreas. A depender do programa que você escolher, das regalias que você estiver desejando ou que não se importe em abrir mão, a sua viagem pode ser de graça, de baixo custo ou custar caro. Cada programa é diferente, então a melhor coisa para você fazer é procurar uma ONG e escolher a opção que tem mais a sua cara. Você pode às vezes viajar de graça, mas não ter o conforto de ter alguém te recepcionando, de ficar num quarto mais privado, ou você pode pagar uma taxa e ter direito a certas refeições, ou até você pode pagar um pouco mais e ter até direito a cursos, atividades, enfim, vai depender realmente do que você escolher. Falando em economia compartilhada ou colaborativa, nós temos ainda o house sitting, e funciona da seguinte forma: tem gente que viaja e não quer deixar sua casa desocupada, ou então vai passar um tempo fora e não quer deixar o pet sozinho. Para isso existem empresas que conectam essas pessoas a viajantes que querem economizar com a estadia. Então você vai se hospedar e cuidar da casa de alguém enquanto essa galera estiver viajando, entendeu? E para se candidatar a essa vaga, é só você procurar um dos vários sites especializados nessa modalidade. O Couchsurfing é uma empresa que vai te ajudar a se conectar com pessoas que querem oferecer o sofá da sua casa para você se hospedar. Mas assim, gente, não necessariamente é o sofá. Às vezes elas têm um quarto vago ou algo assim. É realmente só uma forma de falar. Funciona quanto os anfitriões não se importam em receber pessoas na sua casa para compartilhar experiências, entendeu? Porque às vezes eles são de um país e têm curiosidade em conhecer outras culturas, mas não podem viajar naquele momento. Então eles aceitam uma pessoa de outra cultura na casa deles pra poder conversar, trocar experiências, trocar ideias, entendeu?
e até passear com as pessoas, mostrar a cidade. Aí vai depender realmente de cada anfitrião. Pra ter essa hospedagem grátis, é só você se cadastrar no site e caprichar no seu perfil pra fazer com que essas pessoas que estão em outros países queiram receber a sua visita. Alguns sites reúnem pessoas dispostas a ceder a sua casa ou até mesmo a trocar de casa, trocar de endereço, entendeu? Tipo, eu tô aqui na minha casa e eu quero viajar, sei lá, pro Japão. Aí chega uma japonesa e fala, olha, eu quero trocar de casa com você porque eu quero ir pro Brasil. Ela vem, fica na minha casa, eu vou e fico na casa dela. Mas assim, isso não necessariamente tem que acontecer ao mesmo tempo. Às vezes ela pode vir ficar na minha casa enquanto eu tô em outro lugar e eu ficar com esse... Como é que fala? Ela ficar meio com essa dívida comigo, sabe? Eu ficar com esse bônus de quando eu precisar, quando eu tiver afim, eu poder, claro, combinando com ela o dia certinho, ir pra casa dela e ficar lá. E o legal é que isso pode acontecer pelo tempo que vocês quiserem, é um tempo indeterminado, não é assim, tipo, ah, você tem que ficar uma semana, você tem que ficar um mês. Não, eu posso ficar o tempo que eu concordar com a pessoa, com a dona da casa, e na hora que eu quiser. Agora chegou a hora de eu pedir uma coisa muito importante pra vocês. Eu tô participando de um desafio e eu preciso muito que vocês votem em mim pra eu poder ganhar. E em troca, vocês vão participar de um sorteio de um iPhone X. Então, é só clicar no link, no primeiro link que vai estar aqui na descrição, votar em mim e vocês vão automaticamente estar participando quando receberem o seu número da sorte, tá bom? Então, vota muito, porque é muito importante pra mim ganhar esse desafio. E se você assistiu o vídeo até aqui, não se esquece de se inscrever no canal pra ver as próximas dicas de viagem que eu vou trazer e ativar o sininho, porque é ele que vai te avisar quando chega a vídeo novo, tá bom? Aproveita e me conta aí nos comentários se vocês já fizeram alguma dessas modalidades de hospedagem grátis. É isso, um beijo e até depois de amanhã.